Salve, salve, galera. Tamo aqui na São Paulo, paraquedismo. E o Jonathan veio jogar do avião. Hoje, domingão, ele tá ali se preparando pra saltar. E aí, Jonathan? É, beleza? Tranquilo, brother? Tranquilo. Preparado? Muito. Entendeu tudo certinho aí? Sim. E aí, trouxe alguém pra se jogar do avião com você ou veio sozinho? Namorada. Namorada? Cadê a namorada? Fugiu. Ali, assim, tá ali. Ali, vai se jogar do avião também. Primeira vez? Sim. E a ideia foi de quem? Sua ou dela? Sim. Foi sua? Se jogou ela na roubada? Presente de aniversário? É. Isso aí, show de bola, moleque. Seja bem-vindo a São Paulo, paraquedismo. Vamos continuar o salto a 12 mil pés a mais de 200 km por hora. Parado? Beleza, vamos lá? Vamos. Até daqui a pouco, valeu! No, it's not your fault. There's nothing wrong here at all. But when it's just me and you, I feel there's nothing I can do. I feel there's nothing I can say. I'm so scared of the day when this fucked up world tries to take you away. I feel so alone now. There's no way out now. Because without you, I can see. Decolagem autorizada, nossa volta agora só de paraquedas, beleza? Beleza. Combinado? Até daqui a pouco. Valeu, Matheus! Aí, vem! E aí, só? Passagem que você tá... Tá a mão aí, moleque. Levantar. Eita, quase mais. Aí, rapaz. E daí, João? Conta lá, velho. Nossa, não sei nem o que dizer, mano. É único. Recomenda. Vale a pena? Vale. Aí, pessoal, faz igual, ó. Ele é o Nen, Matão, o João, que tira a bunda do sofá, São Paulo, paraquedismo, vamos salvar. Entendeu? São Paulo Paraquedismo, eu sou Matão, estamos com o Jonathan e com a... Ingrid. E aí, gente, que ideia foi de quem? Dele. Minha presente aniversário. Presente aniversário, botou ela na roubada. É. Sei não, hein. Você vai ter que agradecer se gostar, né? Com certeza. E se odiar, vai bate nele, tá? Aí a gente ajuda. E aí, tá preparado, Jonathan? Preparado. Entendeu o treinamento? Tem alguma dúvida? Nenhuma? Esqueci de te avisar, em porta do avião você tá proibido de gritar, vai Corinthians. Fora Temer? É, fora Temer, tá pra... Bolsonaro. Cê...
Se você segurar na minha mão, eu não vou conseguir abrir o paraquedas, tá? Então tá proibido segurar nela também. Tá preparado? Bora lá em cima? Uhum. Vambora então. Bora? Vamos decolar ou não? Bora, galera. Acorda aí, rapaz. Tá dormindo? Tá sonhando? O que foi? Não, observando aí. Aê, vamos subir? Podemos decolar? Valeu a pena? Muito! Recomendo? Sim, com certeza! Aí, parabéns, velho! Vamos fazer uma curva à nossa direita? Bora! Então puxa que nem homem! Aí, até que tá bem mais forte aqui, ó! Ah! Ah! Esses dois! Show de bola! E aí, rapaz? E daí, João? Conta lá, velho! Nossa! Tem nem o que dizer, mano, é... É único, é único. Recomenda? Recomendo. Vale a pena? Vale. Vai, pessoal, faz igual, ó. Ele é o Nen, Matão, o Jonathan, tira a bunda do sofá, São Paulo, paraquedismo, vamos saltar.